1835, os farroupilhas da província do Rio Grande de São Pedro pegaram as armas para lutar contra o Império Brasileiro. Durante 10 anos, farroupilhas e imperiais lutaram em um hediondo conflito, onde nasceu e floresceu a sentimentalidade de um povo. A construção da identidade rio-grandense e a constituição do mito do gaúcho estão fundamentalmente atreladas a este episódio guerreiro. As façanhas e a ousadia dos farroupilhas em fundar a República Rio-Grandense representaram os anseios de liberdade e os ideais de separação do restante do Brasil. Assim, Farroupilhas versus Imperiais, o Rio Grande contra o Brasil, escrevem uma importante página da história com seus feitos e atos de bravura, fazendo com que o ímpeto revolucionário de outrora esteja permanentemente vivo como sinônimo de liberdade e aspiração de uma sociedade justa e igual. Farroupilhas versus Imperiais, o Rio Grande contra o Brasil. Queremos, através desse vídeo, transmitir a você como o Rio Grande de São Pedro, de 1835 a 1845, levanta as armas contra o Império Brasileiro. Tudo isso se torna necessário para caracterizarmos a importância desse momento histórico na história rio-grandense e qual o seu verdadeiro significado para as gerações de hoje. É importante nós refletirmos sobre quem são os farroupilhas, quais foram os reais motivos para que esse conflito ocorresse no Rio Grande do Sul, a importância do líder farroupilha Bento Gonçalves, a proclamação da República Rio-Grandense pelo general Antônio de Souza Neto, e o que uma república dentro de um império pôde proporcionar, a influência do italiano Giuseppe Garibaldi na conjuntura do conflito, a chegada do Barão de Caxias como elemento pacificador e, por fim, compreendermos um pouco quais foram os sentidos e os significados das cláusulas tratadas dentro do Acordo de Paz de Caxias e Canavarro. Tudo isso são questões que nós trazemos a você para refletir um pouco sobre a história gaúcha, para refletir sobre a história rio-grandense e até mesmo refletir sobre a nossa identidade cultural. De 1835 a 1845, na província do Rio Grande de São Pedro, um dos mais significativos e influentes episódios da história brasileira, temos a observação de ser travado neste chão. De um lado, as forças legalistas, as forças imperiais, e do outro lado, as forças revolucionárias farroupilha. No entanto, é um conflito que, para algumas correntes da historiografia, é visto como uma revolução, por concordarem que há uma alteração na estrutura da sociedade rio-grandense. Há correntes que acreditam que esse episódio tenha sido caracterizado como simplesmente uma guerra. Porém, o que se tem consolidado é que esse conflito envolvendo os farroupilhas e os imperiais nada mais foi do que um levante aristocrático e latifundiário da elite estancieira do Rio Grande do Sul, porque os conflitos aqui desenvolvidos foram oriundos dos grandes proprietários de terras, dos grandes estancieiros e dos grandes charqueadores, que nada mais, nada menos estavam defendendo os seus próprios interesses em relação ao governo central que estava situado no Rio de Janeiro. No entanto, para compreendermos um pouco como ocorre esse episódio histórico, nada mais justo do que nós refletirmos sobre a Constituição do Brasil na época. Nós vivemos em um período imperial onde
o imperador Dom Pedro I havia abdicado o trono em 1831. E tudo isso possibilitou com que esses estancieiros liderados por Bento Gonçalves da Silva iniciassem esse levante que foi culminar nesse importante conflito. A partir de então, nós temos na sociedade rio-grandense um conflito armado, um conflito sério, aonde muitas vidas foram colocadas em jogo. No entanto, esse conflito dos farroupilhas no Rio Grande do Sul não é um conflito isolado. Nós temos, na mesma época, no conjunto da organização da história brasileira, conflitos que ocorrem em outras províncias, longe das províncias centrais. Nós temos movimento como dos cabanos no Pará, movimento da balaiada no Maranhão, a sabinada na Bahia e o conflito dos farroupilhas que ocorre primeiramente no Rio Grande do Sul e depois se consolida na província de Santa Catarina. Então, por que que ocorre isso? Porque não há a afirmação única do Império enquanto regime. É justamente nesse processo de transição de regências que vai eclodir esses conflitos, principalmente porque as províncias centrais não se preocupam com essas províncias localizadas na região periférica, como Pará, como Rio de Janeiro, Santa Catarina, o próprio Maranhão e a própria Bahia, simplesmente os regentes defendendo os interesses das províncias do centro do país, originando conflitos desta natureza em várias províncias do Brasil. Os farroupilhas nada mais são do que uma corrente ideológica e uma corrente política. Se nós analisarmos bem, dentro da estrutura política do período imperial, nós temos duas correntes, a corrente liberal e a corrente conservadora. Dentro da corrente liberal, nós temos os liberais moderados e os liberais exaltados. Dentro dos moderados, alguns vão se caracterizar como monarquistas e outros como republicanos. Mas, porém, é dentro da corrente dos liberais exaltados que nós vamos ter a pessoa dos farroupilhas, que são indivíduos que defendem uma república federativa e constitucional. Esses farroupilhas, como no caso da província do Rio Grande de São Pedro, são os que representam a elite estancieira do Rio Grande do Sul. Também é muito importante nós compreendermos que o termo farroupilha é um termo que vem desde o século XVIII e a sua nomenclatura designa revolucionário ou subversivo a pessoa farroupilha. E para que também se saiba, em 1831, no Rio de Janeiro, há a criação de um jornal denominado Jurujuba dos Farroupilhas e um outro denominado Matraca dos Farroupilhas. Já em 1832, em Porto Alegre, é fundado o Partido Farroupilha. É importante ressaltar isso justamente no sentido de que há um grande erro no momento em que algumas pessoas estabelecem que o termo farroupilha vem da designação de farrapo, devido ao sangue, devido às roupas precárias que os indivíduos vestiam no decorrer do conflito que ocorreu no Rio Grande do Sul. Mas não. A terminologia farroupilha é anterior a esse conflito que vai ocorrer no nosso território. Os motivos para a revolução, para a guerra ou para esse levante são muitos. Costuma-se dizer que o mais significativo, que o mais influente e o mais importante dos conflitos seria o imposto abusivo sobre o charque. Isto porque, segundo as grandes lideranças estancieiras da província do Rio Grande de São Pedro na época, iriam dizer que o governo central, as regências situadas no Rio de Janeiro, davam muito mais ênfase para os saladeiros platinos, ou seja, o charque extraídos das charqueadas uruguaias, do que o próprio charque produzido no Rio Grande do Sul. Teria sido esse o principal fator de desencadeamento desse conflito revolucionário aqui no nosso território. Mas existem outros valores que vão também fomentar a eclosão do conflito dos farroupilhas. Entre eles, evidentemente, é o abandono da província do Rio Grande de São Pedro pelo governo central.
Né? A necessidade das infraestruturas básicas, como pontes, como escolas, como vias de acesso aos 14 municípios que existiam no Rio Grande do Sul da época. Isso porque nessa província nós já contávamos com cerca de 150 mil habitantes. E essas pessoas começavam a se locomover e não havia infraestrutura básica para que essas pessoas conseguissem, no seu cotidiano, desenvolver as suas atividades. Mas talvez eu verifico que um dos grandes motivos que vai levar a essa revolução é um motivo ideológico e é um motivo político. Isso porque nós temos a independência, ou seja, a libertação das metrópoles europeias de Portugal e de Espanha, no nosso caso específico da América Latina, o Brasil vai se tornar liberto de Portugal em 1822, a Argentina em 1816, o Paraguai em 1811, o Uruguai em 1828. Porém, a grande diferença é que no Paraguai, na Argentina e que no Uruguai, essas sociedades deixam um sistema colonial e passam a um sistema republicano. No entanto, nós temos uma transição de colônia para império no Brasil, enquanto que nesses outros países, Paraguai, Uruguai e Argentina, nós temos uma transição diferenciada, uma transição de colônia para república. Então, vejam só, a província do Rio Grande de São Pedro, localizada numa região limítrofe, em uma região de fronteira, principalmente com o Uruguai e com a Argentina, o que, que nós temos? Nós temos esses ideais republicanos presentes na nossa sociedade, principalmente por essa elite estancieira que, além do seu valor aquisitivo, tem um grande valor ideológico. São essa possibilidade de contato com os outros países, o contato fronteiriço, que vai fomentar ainda mais para a eclosão desse movimento no Rio Grande do Sul. Então podemos elencar que não somente o charque do ponto de vista econômico, tá? Que não somente os fatores de infraestrutura básica, que não só o abandono da província pelo governo central, mas principalmente o desejo da implantação do sistema republicano foi que favoreceu que esse conflito ocorresse. Nada mais, nada menos que em 1836 vai ser proclamado dentro do Império Brasileiro uma República Rio-Grandense. O início desse conflito vai se dar quando na madrugada do dia 19 para o dia 20 de setembro de 1835, os farroupilhas, ou seja, uma tropa farroupilha liderada por Onofre Pires e por Gomes Jardim, vão invadir a capital rio-grandense. Nesse momento eles invadem Porto Alegre pela ponte do Azenha e partindo disso, os soldados imperiais, assustados com aquele levante militar, saem em disparada e acabam esquecendo os tamancos na ponte. Então, os imperiais, fugindo do feito, deixando seus tamancos, possibilitam com que os farroupilhas adentrem Porto Alegre adentro com os tamancos enfiados na ponta de suas lanças. Esse episódio fica conhecido como a Batalha dos Tamancos. Porém, é um outro fato pitoresco quando o Visconde de Camamu, que estava nas redondezas, justamente chefiando essa guarda imperial, assustado com o episódio, cai do cavalo, chega no palácio junto ao presidente da província, Fernando dos Braga, todo ensanguentado e todo machucado. Quais eram os indícios? Os indícios eram que a partir daquele momento, a partir da tomada de Porto Alegre, que os farroupilhas estavam possibilitando, o Rio Grande do Sul nos próximos 10 anos não seria o mesmo. Bento Gonçalves da Silva, nada mais nada menos, é bisneto de Jerônimo de Ornelas. Para se ter uma ideia, Jerônimo de Ornelas foi o estancieiro, grande estancieiro rio-grandense,
no qual em seu território, parte de seu território, foi feita a capital do Rio Grande do Sul, foi feita Porto Alegre. Foram nas Sesmarias de Jerônimo de Ornelas aonde surgiu Porto Alegre. E seu bisneto, Bento Gonçalves, que os pais no princípio queriam vê-lo padre, foi o líder dos liberais exaltados da corrente dos Farroupilhas. Teve sua formação ideológica do outro lado da fronteira, toda uma formação controvertida no sentido em idealizar um protótipo do índio aguerrido, do indivíduo politizado e do indivíduo cuja liderança foi muito marcante no transcorrer do conflito. Para se ter uma ideia, em 1833, ele é nomeado comandante das tropas da fronteira, né, situada em Jaguarão, mas, porém, é acusado de contrabando de gado e cavalo. Quando, em 1833, ele é obrigado a ir até a corte do Rio de Janeiro, né, respondendo processo por tal feito. Há algumas correntes da historiografia, algumas bibliografias, que indicam Bento Gonçalves, o herói ladrão, né, devido a esse episódio ocorrido em 1833. Mas o que é importante também saber é que o seu estilo aguerrido, o seu ímpeto aguerrido, esteve presente em muitos momentos de sua vida, até mesmo antes da Revolução. Com 18 anos, conta-se a história que ele convocou para um duelo um indivíduo, um malfeitor, e acabou disseminando essa pessoa, matando essa pessoa. E também no final da Revolução, para um outro duelo com seu primo, né, seu companheiro de causa, Onofre Pires, Bento o convoca para um duelo que vai, de certa forma, marcar aquele ponto de decadência do conflito dos Farroupilhas já na sua fase final. Mas é importante também compreender que o Bento Gonçalves vai ter a sua formação nacionalista completada a partir de 1830, ou seja, cinco anos antes da eclosão do conflito, que é quando Bento Gonçalves entra para a maçonaria. E sabemos nós que Bento Gonçalves será o grande chefe, o grande líder maçom no Rio Grande do Sul, maçom grau 33, e por muitos momentos desse conflito Farroupilha, cuja maçonaria nós sabemos que está por trás dessas correntes, da sua proposição ideológica, Bento Gonçalves vai contar com a ajuda da maçonaria. Já em 1835, Bento Gonçalves é nomeado comandante da Guarda Nacional no Rio Grande do Sul. E no mesmo ano, né, depois da fuga do presidente Braga com a adentrada dos Farroupilhas em Porto Alegre, ele faz uma linda entrada, uma entrada triunfal em Porto Alegre, né, junto com os Farroupilhas, para constituir, a partir desse momento, né, a sua estada nesse espaço e constituir o seu modelo administrativo, que vai culminar no ano depois com a República Rio-Granense. Sem dúvida alguma, é um dos episódios mais significativos, mais exaltados e mais festejados da história rio-grandense. A República Rio-Grandense trata da Batalha do Seival, ocorrida de 9 a 11 de setembro de 1836, quando as forças imperiais, quando as forças legalistas do general Silva Tavares, que é compadre de Bento Gonçalves, mas não adere à causa Farroupilha, prefere ficar do lado imperial. Então as forças do Silva Tavares vão confrontar com as forças de Antônio de Souza Neto. E a partir da vitória dos Farroupilhas neste conflito, a grande euforia, o grande entusiasmo vão levar com que o general Neto ecoe pelos campos do Seival: camarada, vós que compõe a primeira brigada de cavalaria, né, faz todo um discurso inflamado, heróico, e num brado vai proclamar a República Rio-Grandense. Porém, tem uma questão que é muito importante, que algumas correntes da historiografia nos contam que o cavalo no qual o Silva Tavares estava montado recebe um tiro na barbela do freio
E a partir desse tiro, claro, evidentemente que os imperiais estavam perdendo a revolução, perdendo a batalha, e a partir desse tiro da barbela do freio, o cavalo se desgoverna, e o Silva Tavares sai, o cavalo sai em disparada e o Silva Tavares também. E o restante da tropa, né, achando que aquilo era um momento de retirada, e partem em retirada, fazendo com que os Farroupilhas ganhem o conflito e, posteriormente, o general Neto venha proclamar a República Rio-Grandense. Porém, é um grande questionamento. Quando se fala República Rio-Grandense, nós pensamos logo nos ideais separatistas que vão constituir uma república. Da mesma forma que existe a República da Argentina, dentro do mesmo contexto, a República Oriental do Uruguai, dentro do mesmo contexto, vai existir a República Rio-Grandense. E a partir de então, os farroupilhas vão se organizar. Mas, porém, o que é interessante é se hoje nós analisarmos a bandeira do Rio Grande do Sul, aonde diz República Rio-Grandense, né, 20 de setembro de 1835. Enquanto que o ato de proclamação não foi no 20 de setembro de 35, mas sim no 11 de setembro de 1836. E se quisermos ser mais enfáticos, será que a Revolução, será que a guerra ou será que o conflito dos Farroupilhas iniciou de fato dia 20 de setembro ou no dia 19 de setembro, já que foi na madrugada? Claro que isso não faz diferença para a história, mas para os positivistas, que muito pontuam nessas datas como sendo elementos preponderantes significativos, talvez valha um pouquinho mais uma reflexão sobre o assunto. A prisão de Bento nada mais foi do que um episódio muito bem arquitetado por parte do exército imperial. O exército que Bento Gonçalves liderava parte de Viamão com destino a Piratini. Piratini vai se constituir como a primeira capital dos Farroupilhas, como depois virá Alegrete e Caçapava do Sul. Mas nesse momento, quando Bento sai de Viamão com destino a Piratini, em um momento da travessia, em uma ilha do rio Jacuí, a ilha de Fanfa, as forças imperiais o aguardavam. Evidentemente que os grandes líderes Farroupilha, Bento Gonçalves, Onofre Pires e Cortes Real, são presos. São presos na Fortaleza da Laje, no Rio de Janeiro. Onofre Pires e Cortes Real conseguem fugir desse espaço, mas o líder Bento Gonçalves não consegue. Devido à fuga de dois integrantes farroupilhas, Bento Gonçalves é levado para a prisão que jamais alguma pessoa tinha escapado, que é o Forte do Mar, na Baía de Todos os Santos. Bento Gonçalves é levado para lá pelo Império Brasileiro, com a possibilidade de nunca mais sair desse espaço e com a certeza que o governo central, que o governo imperial tinha em deixá-lo trancafiado lá, para que de certa forma amenizasse as problemáticas e o conflito que estava ocorrendo aqui na província do Rio Grande de São Pedro. Mas o que que ocorre nesse momento? Bento Gonçalves acaba sendo o primeiro ser humano a escapar dessas possessões. Como acontece isso? Bento, evidentemente, conta com a ajuda da maçonaria baiana. São os maçons da Bahia que, de certa forma, vão arquitetar um plano e vão criar condições para que do Forte do Mar, Bento Gonçalves fuja e venha para o Rio Grande de São Pedro dar prosseguimento a esse conflito que estão desenvolvendo. Porque vejam só, Neto proclama a República Rio-Grandense e eles estão aqui nesse território e fazem uma eleição. E elegem, isso é inédito a nível de história mundial, pela primeira vez na história do mundo, um presidente que está preso. Bento Gonçalves é eleito e, após, quando retorna à província, toma posse e continua organizando o exército farroupilha para mais alguns anos de conflito. Proclamada a República Rio-Grandense pelo general Antônio de Souza Neto, a República é, de certa forma, pensada, analisada, refletida e muito bem organizada. Se Bento estava preso no momento que fora eleito, Gomes Jardim, interinamente, comanda essa República até a chegada de Bento Gonçalves.
O que nós sabemos é que acabam existindo 6 ministérios dentro da nova organização, vamos dizer, dessa nova nação que surge no extremo sul do Brasil e com 3 ministros. Nós temos os ministérios do interior e da fazenda, sem dúvida nenhuma é o mais importante, o mais significativo, o Ministério da Justiça e do Exterior e o Ministério da Guerra e da Marinha. São sendo esses as 6 pilastras, os 6 braços fortes fundamentais para a consolidação da República e a consolidação do regime. Conta algumas correntes que o Farroupilha Domingos José de Almeida, né, o fundador de Uruguaiana, tenha sido o ministro mais importante desse contexto, ministro do Interior e da Fazenda, pela possibilidade de administrar de uma forma equilibrada, de uma forma racional, e dar sustentabilidade às finanças desse conflito realizado aqui no Rio Grande do Sul. Organiza as finanças, organiza a cobrança de impostos, administração das fazendas que foram expropriadas pelos farroupilhas. Porém, essa república que nasce vai ser fortemente marcado por elementos de sua simbologia. Porque além do fator ideológico, necessita o fator simbológico para dar sustentabilidade a um regime que está se instalando. O que nós temos? A moeda. A moeda do Império, ela é utilizada dentro... Melhor, a moeda do Império Brasileiro é utilizada dentro da República Rio-Grandense, porém ela é cerrada, ela é cortada ao meio. E no momento que ela é cerrada e cortada ao meio, ela passa a ter um novo valor. Uma outra simbologia é muito, muito forte, é o lenço farroupilha. Todo ele arquitetado e caracterizado com elementos maçons, composto em seu centro com o escudo da República Rio-Grandense. Nesse escudo, o lema Liberdade, Igualdade e Humanidade. E sabemos nós que esses lemas são de um período anterior da história, que são os lemas que vão consolidar a Revolução Francesa. São os lemas do Iluminismo, são os lemas que vão preponderar esse importante movimento europeu que vai pôr em queda o antigo regime. E esse movimento, claro, dentro de um outro tempo e dentro de um outro espaço, também vai se caracterizar na província do Rio Grande de São Pedro, que é quando os farroupilhas vão utilizar do mesmo arquétipo, do mesmo posicionamento e da mesma necessidade de pôr em queda uma sistemática e instalar um outro sistema. Mas o grande pano de fundo, tanto na Revolução Francesa como no conflito dos farroupilhas, é o elemento da maçonaria que vai estar por trás e que vai dar sustentabilidade para ambos os movimentos. Esse lenço maçom é muito importante nós compreendermos em suas extremidades quando estará catalogado. Nos ângulos do continente, o pavilhão tricolor se diviniza ostentado por liberdade e amor. Então, cada um desses versos, em cada uma das laterais do lenço farroupilha. Um outro aspecto se refere à bandeira. A bandeira, ela obedece rigorosamente às cores do Império, né? Nós temos o vermelho, simplesmente como elemento diferenciado, mas nós temos o verde e o amarelo nas extremidades, e esse vermelho está no meio, representando, simbolizando os ideais republicanos e também simbolizando o sangue escorridos na Revolução Farroupilha. Existem alguns que vão dizer, não, a Revolução ou a Guerra não foi um movimento separatista porque manteve-se o verde e o amarelo como sentimento de brasilidade. Mas, porém, outros acreditam que sim, que justamente o vermelho foi para separar o verde e o amarelo e constituir nessa província uma república. Um outro elemento da simbologia é o hino. O hino rio-grandense tem uma história muito curiosa. Quando as forças farroupilhas vão capturar uma orquestra imperial. E entre esses elementos da orquestra está o maestro Joaquim José de Medanha, que é levado para Porto Alegre, começa a animar bailes para os farroupilhas, e é quando sentem a necessidade da criação de um hino para essa república. Então, um mineiro, é o mineiro Joaquim José de Medanha, que é capturado por Antônio de Souza Neto na Batalha do Barro Vermelho, no Rio Pardo, que vai compor
né, essa melodia harmoniosa que é o hino rio-grandense, que é cantado por quase que todos os gaúchos nos dias de hoje. Alguns vão dizer que ele vai fazer uma espécie de plágio de uma valsa de estrofe, simplesmente vai mudar algumas notas da melodia. E no que concerne a letra vai ser de Francisco Pinto da Fontoura, ela vai ter três versões diferenciadas. Mas talvez o que mais seria importante ressaltar seria um verso extraído pelo seu teor ideológico e pelo seu teor político, no que dizia: entre nós reviva Atenas para assombro dos tiranos, sejamos gregos na glória e na virtude romanos. Então, o teor político e o teor ideológico presente nessa estrofe, os indivíduos pretenderam retirar para que isso não fizesse parte e não provocasse algum constrangimento e possivelmente nenhum conflito posterior. Um outro fator simbológico foi o jornal. O jornal O Povo chegou a ter 160 edições, né? E foi um dos grandes, vamos dizer, o principal instrumento de comunicação entre os farroupilhas. Marcado com um forte teor ideológico, com o jornal O Povo, os farroupilhas conquistaram um grande espaço entre a intelectualidade do Rio Grande de São Pedro na época. O italiano Giuseppe Garibaldi é um dos estrangeiros que vão lutar nesse conflito dos farroupilhas. Se nós pararmos para refletir qual a participação, qual a figura de Garibaldi, ou quem é Giuseppe Garibaldi, nós vamos entender que ele nada mais é do que um revolucionário, mas acima de tudo é um mercenário. Ele luta por dinheiro. Não é à toa que ele vai lutar na causa com os farroupilhas, aqui no Rio Grande de São Pedro, em Santa Catarina, vai lutar no Uruguai e vai lutar na Itália também, posteriormente. Evidente que ele traz em si uma causa, mas o grande pano de fundo é o fator econômico e é o fator financeiro. Para chegar até a província do Rio Grande de São Pedro, vejam só, ele vem pelo Uruguai. No Uruguai, ele é ferido. Após ser ferido no Uruguai, ele vai se refugiar na Argentina, na província de Entre Rios. E após um ano e meio na Argentina, em Entre Rios, ele é capturado, ele é levado a Buenos Aires, aonde ele é preso e torturado. Mas ele vai ser muito feliz ainda com isso, porque ele consegue escapar para Montevidéu. E após escapar de Montevidéu, ele chega à província do Rio Grande de São Pedro em 1837, para, ao lado dos farroupilhas, lutar nessa revolução, nesta guerra contra os imperiais. Um dos grandes marcos deste conflito, sem dúvida alguma, é quando Garibaldi vai fazer o transporte das suas embarcações, o Ceival e o Farroupilha, por terra, desenvolvendo uma tática militar extraordinária, audaciosa até mesmo para os moldes da época. Essa tática possibilita com que ele chegue em Santa Catarina e lá desenvolva um outro período, um outro episódio significativo deste conflito do Farroupilha, que é a proclamação da República Juliana. Mas, mais do que a proclamação da República Juliana, é em Santa Catarina que o Giuseppe Garibaldi vai encontrar a Anitta. Encontrando a Anitta, que posteriormente será Anitta Garibaldi, ocorre uma paixão fulminante. E isso vai levar com que Anitta, ao lado de Giuseppe Garibaldi, vai aderir à causa farroupilha. Em 1841, Giuseppe Garibaldi e Anitta Garibaldi abandonam a Revolução Farroupilha 4 anos antes da mesma acabar. Por que eles a abandonam? Eles vão receber o seu pagamento pelos serviços prestados, né? Recebem 900...